Se o jogo acompanhar o tempo hoje, teremos uma belíssima partida, certamente. As torcidas já estão fazendo a festa, empunhando suas bandeiras, cantando sem parar para empurrar os times do coração para a vitória. Resta saber se as duas equipes vão fazer a parte delas também. Tomara que sim. Este estádio é uma maravilha, perfeito para jogar um grande clássico. Começa a partida, a bola já está em jogo. Tentou o passe e o time parte em contra-ataque. Thiago Galhardo, Iago Pikachu. O Fortaleza está se complicando, a bola está queimando no pé de todo mundo. Partiram da defesa para o ataque. Deixou todo mundo para trás. Vem a batida. Passou muito bem pelo alto. Preparou. A batida. É agora. O primeiro gol do jogo. Sempre mérito para quem faz o gol, mas com um adversário desse fica muito menos complicado, né? E o time sai na frente, 1-0. Com a vantagem no placar, jogou a pressão para o outro lado. Precisa manter o ritmo até o final. Tomou a bola na hora certa. Bruno Pacheco. Bruno Pacheco vai mandar a bola direto para o ataque. Ele mandou a bola para frente. Botou para correr. Meteu a bola para frente. Muitas vezes no futebol de hoje, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contragolpe perfeito, um belo gol. O time fica em uma posição muito mais tranquila com dois gols de vantagem. Bom, meu caro Milton, você sabe que eu não sou de ficar em cima do muro. Final do primeiro tempo. Vamos lá, pessoal. Já tem jogo no segundo tempo. Começo do segundo tempo vai ser decisivo. Bom, começo, meio tempo, final da partida, enfim. Tem que tomar cuidado para não tomar outro gol. Lá vem a batida! Gol! O time voltou bem mais ligado no começo do segundo tempo. É outra lição de contragolpe. Marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. A desvantagem agora é só de um golzinho. Melhor coisa que aconteceu para eles foi esse gol. Ainda tem jogo, ainda dá para empatar. A metida de bola para frente. Que maravilha! Thiago Galhardo! Exagerou demais na dose, acabou perdendo uma grande chance. O goleiro foi bem, ia ser um golaço por cobertura. Thiago
foi bem no lance e fez o corte. Marinho. Vem o passe. Uma boa chance por ali. Ou o time ataca ou acaba perdendo o jogo. Não pode ficar administrando mal o resultado. É, agora não dá pra ter medo de arriscar, né, Mauro? O time tem que se lançar ao ataque pra tentar ao menos um golzinho. Eu nunca falei isso, Milton Leite, mas desta vez eu acompanho o relator. Chutou! Gol! Agora são dois gols de vantagem. Deixou o zagueiro na saudade, um golaço. Esse é o instinto do goleador. Quando você consegue entrar na área, ter sangue frio para acertar o chute e, o mais importante, fazer o gol. E ele demonstrou essa calma de sobra. Marcou o segundo gol dele hoje. Iago Pikachu! Chutou para longe para arrumar a casa. Marinho. Opa! Que foguete! Ah, mas não dava pra ter perdido essa, hein? A pressão da desvantagem de dois gols deve estar atrapalhando o time. Perdeu uma grande chance pra diminuir o placar. Lançamento por entre a defesa. Olha o chute! Gol! Uma sonora goleada aqui no estádio. Com três gols de vantagem, o jogo está decidido. Que categoria! Com um drible antes de fazer o gol. Futebol é coletivo, mas muitas vezes é talento. Ele fez a falta, o juiz está certo. Na hora que o cara jogou a bola lá na frente, ele sabia que não ia ganhar a velocidade. Aí não teve jeito, teve que apelar a fazer a falta. Deu um carrinho forte ali. Fez o lançamento para frente. Não há tempo para mais nada. Fim de jogo. Perderam na disposição.